My mother said I'm too romantic. She said you're dancing in the movies. I almost started to believe her. 40 anos da Edna. Chamo-me Edna Serrão. Quero agradecer em primeiro lugar a Deus pelos meus 40 anos. Agradecer também a minha família em geral, ao meu esposo em especial, aos meus filhos, por terem contribuído sempre, por estarem ao meu lado em tempos mais difíceis da minha vida. Quero também dizer que este ano é um ano de grande bênção, porque para além de estar a completar 40 anos, estarei também daqui a alguns dias a graduar como mestre em gestão de recursos humanos. Então, é tudo que me faz ficar muito feliz e quero neste momento agradecer a Deus por este momento lindo e especial que eu posso partilhar com amigos, famílias. Dizer obrigado a todos. Todos estiveram presentes e os que não puderam estar por alguma razão, também dizer muito obrigado. Sim, eu gostaria de felicitá-la, não é? É uma data especial. É, como se costuma dizer, 40 anos é o momento que a pessoa começa a viver, né? Então eu gostaria que ela estivesse coberta sempre do Espírito Santo e que a mãe de Deus estivesse sobre ela e que Deus alargasse suas fronteiras e ela estivesse livre de todo mal. Edna, eu, como seu esposo, gostaria de felicitar, desejar feliz aniversário, que tenha muitos e longos anos de vida e que Deus te abençoe sempre e continue a ser essa pessoa atenciosa e, acima de tudo, muito compreensível. Que te amo muito. Eu vejo as caras que vocês estão felizes por esta data. Eu vejo também a aniversariante que está muito bonita. E para quem está a completar 40 anos, é uma benção. Uma salva de palmas para a aniversariante. Muito obrigado pela oportunidade. Eu quero desejar feliz aniversário para Edna, meu amor, que continue muito carinhosa e longânima acima de tudo. Eu sempre costumo profetizar para ela, costumo dizer assim, que as mãos de Deus estejam sobre si e que o Senhor alargue as suas fronteiras. Amém. É a oração dos abençoados. Pastor Sartre sempre insiste com isso. É essa a oração que mais ficou. Amém? Amém. Obrigado. Obrigado. Já que falou de Pastor Sartre, vamos proceder com a oração para abençoar este momento. Obrigado, Pastor Sartre. Oremos e vamos abençoar a ela. Esse é um dia lindo, um dia ímpar, um dia abençoado. Queremos pedir a bênção do Senhor. Querido Pai, nosso Deus, Deus eterno e soberano, estamos aqui reunidos, Senhor Deus, para celebrar este aniversário da tua filha. Pai, queremos te agradecer pela vida da irmã Edna, que mais um dia completa anos de vida. Pai, nós oramos que o Senhor estenda a sua mão e a abençoe grandemente. Queremos te dar graças pela vida desta mulher. Senhor, coroa os anos dela de favor e de graça
Senhor, em nome de Jesus, que ela possa experimentar dias melhores. Que os teus anjos se acampem à volta dela. Nós oramos que o Senhor abençoe, o Senhor alargue as suas fronteiras, que o Senhor, a sua mão esteja sobre ela e livre-a do mal. Em nome de Jesus nós oramos. Amém. Amém. Parabéns, aleluia, pelos anos seus. Graças a Deus. Parabéns, aleluia, pelos anos seus. Graças a Deus. Aleluia. Graças a Deus. Aleluia. Graças a Deus. Aleluia. Pode ver pequeno assim. Them say, them tell you say, say you can never be the one. But God say, make I tell you say, say now you can choose in one month, in one week.